Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Brasil conquistou a primeira medalha de ouro nas Olimpíadas. O lugar mais alto no pódio veio do judô com Rafaela Silva. Rafaela é atleta militar da Marinha e também recebe a Bolsa Pódio do governo federal. E o governo investe cada vez mais nos nossos esportistas. Mais 4 atletas olímpicos vão receber a Bolsa Pódio do Ministério do Esporte. 3 são da natação, Felipe França, Graciele Herman e Matheus Paulo de Santana. Na vela, Jorge Zarife vai receber o benefício. O valor da bolsa varia de 5 mil a 15 mil reais. O presidente em exercício Michel Temer vai lançar hoje o programa de revitalização da bacia hidrográfica do Rio São Francisco. Ao vivo do Palácio do Planalto, João Pedro Neto traz os detalhes para a gente. Oi, João Pedro. Renata, olha, esse lançamento aí do programa de revitalização do Rio São Francisco, ele acontece numa cerimônia aqui no Palácio do Planalto, agora pela manhã. Eu acho que a gente pode até ver aqui atrás, estão sendo feitos os últimos preparativos para essa cerimônia, que vai ter aí a participação do presidente em exercício, Michel Temer, e também de outras autoridades. Bom, esse programa de revitalização do Rio São Francisco, da bacia do Rio São Francisco, ele já vem sendo discutido no âmbito do governo federal há mais de um mês, também vem sendo discutido com o parlamentares, e a ideia é que agora, com o lançamento do programa, seja possível fazer aí uma série de investimentos nessa região aí ao longo do leito do Rio para recuperar o leito do Rio São Francisco, revitalizar nascentes, também recuperar a bacia, e também estão previstas ações aí nos municípios que ficam nessa região da bacia do Rio São Francisco. Estão previstas ações aí de saneamento básico, investimentos para melhorar as condições do saneamento básico, também melhorar as condições do abastecimento de água, e a expectativa é que essas ações aí nessas áreas impactem a vida dos moradores de mais de 200 municípios da região. Só lembrando que o Rio São Francisco é um dos principais rios do país, ele corta 5 estados, mais de 500 municípios, e é também nessa região onde ocorrem aí as obras da transposição do Rio São Francisco. Bom, antes dessa cerimônia, Renato, o presidente em exercício Michel Temer, ele se reúne agora a partir das 10 horas da manhã com o governador do estado do Rio Grande do Sul, José Ivo Sartori, e ainda na agenda do presidente, na parte da tarde, uma reunião com o senador Eunício de Oliveira, também aqui no Palácio do Planalto. Renata, com você. Obrigada, João Pedro, pelas suas informações. E do Palácio, vamos para a Esplanada dos Ministérios falar com Paola De Orte, porque agosto começou com superávit na balança comercial. É isso, Paola, bom dia para você. É isso mesmo, Renata. Bom dia para você também. A balança comercial brasileira teve um saldo positivo de 637 milhões de dólares na primeira semana de agosto, resultado das exportações de quase 3 bilhões e meio de dólares e das exportações de quase 3 bilhões de dólares. Segundo o Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, esse resultado positivo é por conta da alta das exportações de ouro, açúcar, couro, aço e celulose. No acumulado do ano, o saldo positivo da balança comercial já soma quase 29 bilhões de dólares. E em comparação com a mesma semana do ano passado, esse saldo positivo na balança comercial cresceu quase 28%. Renata, o Portal Único do Comércio Exterior vai dar mais agilidade às importações e às exportações brasileiras. Ele também deve reduzir os custos, como explica o ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Nós estamos criando o Portal Único do Comércio Exterior. Ele vai reduzir de 17 para 10 dias as importações, e as exportações no prazo médio de 13 para 8 dias. Nós estamos empenhados que isso também vai reduzir em 40% o custo do importador e do exportador. E o Senado realiza agora a sessão extraordinária para votar o parecer da Comissão Especial do Impeachment, que recomenda o julgamento da presidenta afastada Dilma Rousseff por crime de responsabilidade. Esta votação encerra a fase de pronúncia, segunda etapa do processo de impeachment. Caso a maioria simples dos senadores aceite o parecer da Comissão Especial, Dilma será julgada e pode perder definitivamente o mandato. A sessão está sendo comandada pelo presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski.
O ministro da Saúde, Ricardo Barros, pretende se reunir com representantes de planos de saúde para discutir a criação de planos mais baratos e desafogar o Sistema Único de Saúde. São serviços que serão ofertados pelo mercado, não haverá um modelo estabelecido pelo governo. Cada administradora de plano de saúde, cada empresa da área vai propor o seu modelo de plano para o mercado e nós esperamos com isso colocar mais 20 ou 30 bilhões de reais por ano na saúde para fortalecer o atendimento às pessoas como um todo e, evidentemente, isso facilita o atendimento ao SUS na medida em que alivia as estruturas públicas para outros atendimentos que serão feitos pela cobertura do plano. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 11 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. E você continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.